Fala pessoal, e aí, tudo beleza com vocês? Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a vocês a como deixar a rede de vocês aí de internet mais segura, beleza? Sua rede Wi-Fi de casa aí, para deixar mais segura para nenhum hacker detectar assim fácil ou invadir sua rede assim do nada, beleza? Bom galera, é o seguinte, primeiro vocês vão aqui colocar o IP do seu modem, beleza? O IP do seu modem. Se você não sabe como ver o IP do modem, qual IP, você vem aqui em configurações do seu aparelho aí, né? Vai lá em sobre telefone, procura status aí e vai estar dizendo aqui o IP, tá vendo? IP do seu modem. O IP é esse logo aí embaixo aí, ó. 92.168.1.4. Mas só que é o seguinte, aqui é o ponto 4, ponto 4 é o IP do seu celular, do seu aparelho celular aqui, entendeu? Que o modem deu pro seu celular, mas o final é sempre 1, galera, entendeu? 192.168.1.1. É, alguns modem aí tem outro tipo de IP, então vocês vão aí no status e veja qual é o IP do seu modem, beleza? Vamos lá. Aí, vamos lá. Vocês vão fazer o seguinte, vão botar aí o IP 192. O meu já tá salvo aqui, mas vou botar aqui pra vocês verem. 192.168.1.1. Bote assim, galera. Quando você for botar assim, bote assim, galera. Se apareceu do Google aqui, você não bote não, porque o Google normalmente dá umas opções aqui, ó, aí. Tá vendo? O Google dá umas opções aqui, 0.1, então vai pesquisar do Google mesmo, entendeu? Serve lá, 192.168.1.1. Aí você vai lá e dá um ok. Aí galera, vai pedir para conectar a senha e o login do seu modem. Normalmente o meu modem aqui é da GVT, entendeu? Mas eu uso ele na internet da Oi. Mas aqui, pra você poder configurar aqui o seu, saber a senha do seu modem aqui, você tem que ligar para a operadora de vocês, ligar aí para sua operadora da Oi ou da GVT e pedirem para ele o login de acesso e senha. Normalmente eles vão perguntar para você qual o modelo do seu modem para ele te dizer qual é o login e senha. Normalmente quando eles fazem as instalações em sua casa, o modem aí de vocês tem um login e senha padrão, que é o admin. Normalmente é isso, galera. Entendeu? Só que como o meu é da GVT, o da GVT é admin. Ou então GVT 12345. Tá vendo? Login admin e senha GVT 12345. Aí, o meu já entrou aqui, ó. Porra, agora vou ter que botar de novo. Já entrou aqui já, mas só que aí já entrou. O bagulho deu um bug lá. Tá vendo aqui, galera? Aí, vamos lá. Aqui no seu aparelho celular, você aperta com os dois dedos aqui para dar zoom na tela do modem aí, né, galera? Entendeu? Se você tá no celular ou no computador, fica mais fácil, mas no celular também dá para fazer. Beleza? Vou explicar aqui para vocês. Aí, primeiro, para deixar sua rede mais segura, galera, é sempre no Wi-Fi. Você vem aí wireless. Aí vai ter aqui, galera. Aqui vai ter o nome do seu Wi-Fi, onde você vai botar o nome. Tá vendo, galera? E tá vendo esse nome aí, galera? Rede Access Port. Esse aí que eu desmarquei agora, marcando de novo. Vocês marcam essa opção. Aí vocês perguntam, oxe, mas marcar essa opção pra quê? Nessa opção aí, galera, ela deixa o seu Wi-Fi invisível. Esse é o mais importante que vocês devem fazer. Por quê? Porque normalmente dos programas que fazem para celulares, Android, outros tipos de celulares aí, ele detecta o seu Wi-Fi e dá uma senha do seu Wi-Fi pelo nome. Aí galera, tipo, ele aparece o nome lá, o seu nome, né, no programa. Deixa eu mostrar aqui o programa. Eu fiz um vídeo até desse programa meu aí, galera. Tá aí na descrição do vídeo desse programa meu aqui. Esse aqui é o Wi-Fi Raider. Tipo, se seu Wi-Fi tiver marcada essa opção aqui, o Wi-Fi Raider não vai
não vai acessar esse seu Wi-Fi de sua casa, como outros programas hacker. Não vai aparecer lá para ele e também não vai aparecer para as pessoas o Wi-Fi aqui. Tipo, o seu Wi-Fi vai estar praticamente invisível. Na verdade, aquela opção ali, eu acho que se eu botar no tradutor, ela deve estar dizendo que esse nome aí é invisível. Deixa o Wi-Fi invisível. Wider Access Support, quer ver? Acho que o Wider deve ser invisível. Ocultar, galera, viu só? Ocultar. Aí, galera. Primeiro passo, né? É vocês fazerem isso. Básico. No básico, bota aí o Wider Access Support. Aí, isso aí vai ocultar seu Wi-Fi. Aqui, galera, no nome do Wi-Fi, eu recomendo que você bote um nome fácil de você botar lá também no negócio. Para na hora que vocês conectarem no aparelho dos outros, das pessoas aí, ou nos seus aparelhos de casa, você só fazer o seguinte, você só vai botar um nome lá, entendeu? Digamos assim, o meu nome é Alisson. É melhor botar só Alisson, só, e aí a senha... É, bota lá sua senha, pá, mas... Porque, tipo, se você for botar um nome estranho, pá, botar uns pontos, algumas coisas assim no seu Wi-Fi, na hora que você for colocar na pessoa, você tem que colocar o nome tudo certinho, tudo igualzinho, entendeu, galera? Por isso que o meu tá daquele jeito lá, que é A-LAN, entendeu? Mais fácil. Segurança, galera, vamos lá. Segurança de Wi-Fi aqui, vamos lá. Aqui, galera, o apps. Deixa o apps sempre desativado de tablet, tá vendo? Tablet desativado. Nunca deixe ele ligado. Por quê? Porque o apps é aquele nome azulzinho que aparece no Wi-Fi Wider. Tipo, esses programas, tipo Wi-Fi Wider e outros aí, ele decodifica algumas numeração de alguns modem padrão, botam senha padrão de apps, entendeu? Aí normalmente as pessoas conseguem conectar no seu Wi-Fi graças a isso. Então deixa o apps desativado, beleza? Para não conectar via apps. Esse apps aqui, galera, ele conecta tanto automaticamente pelo celular ou você apertando no celular e apertando no botão do modem, entendeu? Mas deixa essa opção sempre desmarcada, que é sempre bom, galera. Beleza? Agora tem aqui Network Authentication, entendeu? Eu tô lendo inglês e espanhol ao mesmo tempo. Então, sempre deixa as últimas opções. Mix, WAP2, WAP, PSK. Essa opção de senha, galera, pra você botar a senha, é a mais fácil que tem. Tipo, é a mais difícil de hackear, entendeu? Então, sempre bote isso. Nunca bote WAP PSK ou apenas WAP. Nunca bote esses daqui, galera. Sempre bote esse daqui, ó. Essa opção. Ou então WAP 2 PSK. Ou então esse. Que esses são os mais difíceis de hackear, galera. Esses modos de senha, entendeu? Isso vulga muito na segurança do seu modem aí. Beleza? Bom, galera, essa é a dica aí de segurança do seu Wi-Fi que eu tô dando pra vocês. Só isso mesmo, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Eu fiz vídeo mostrando como hackear alguns Wi-Fi. Nada mais justo do que eu fazer um vídeo mostrando como proteger seu Wi-Fi de sua casa, beleza? Bom, galera, aí depois é só conectar. É fácil, você vem aqui, adiciona a rede, bota lá o nome que você botou na rede. Tem que estar o nome certinho, galera, como vocês botaram lá no modem. E aqui você adiciona o app, esse dessa opção aí, ou dependendo do qual foi que você botou, se for mais o app PSK, né? Aí você bota lá a senha que vocês botaram, tá bom? Só isso. Depois disso é só conectar e pronto. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Então siga meu Instagram, galera. Beleza? Siga meu Instagram. E é isso. Se gostou do vídeo, deixa um like aí. Segue meu canal aí, galera, pra tá ajudando mais a divulgar meu canal. Pai, não sei o quê. Compartilha o vídeo com seus amigos aí que estão precisando dessa ajuda. Então valeu. Beleza? Tchau, tchau.